Na tarde desta quinta-feira, mais um trabalho da Polícia Rodoviária Federal da nossa região tira de circulação aproximadamente 139 quilos de entorpecente. A equipe da TV Rio Garças veio até o posto rodoviário federal e você acompanha mais detalhes agora. Bom, nós foi feita uma fiscalização de rotina mesmo, um veículo que a princípio disse que estava vindo de Sapezal, né? Carregou em Sapezal. E aí, em entrevista com o motorista, ele começou a apresentou um certo nervosismo e algumas contradições. E com isso a gente elevou o nível da abordagem, né? E começamos a fazer uma busca mais detalhada, mais minuciosa no veículo. E encontramos uns envelopes escondidos ali embaixo da primeira carreta do veículo, próximo ali à quinta roda. A gente ainda não sabe precisar que tipo de substância é, mas vamos primeiro fazer o transbordo da carga ali, saber mais que tipo de substância que está carregando. Bom, Franco, o motorista informou para vocês da PRF qual seria o destino final dessa carga? Sim, ele disse sobre vários lugares, mas no final ele bateu o pé que é para entregar uma parte em Minas Gerais e uma parte em Goiânia. Parece que 102 quilos em Minas Gerais e 37 em Goiânia. Agora, mais um trabalho da Polícia Rodoviária Federal aqui na nossa região que tira esses produtos de circulação, mostrando, né, para a nossa sociedade que essas pessoas que tendem a fazer isso aqui na nossa região, a Polícia Rodoviária Federal está aí para mostrar o seu serviço. Sim, a PRF está sempre buscando pegar todo tipo de ilícito que passa aí pelas BRs. A gente está sempre buscando aí oferecer o melhor serviço para a sociedade, para os usuários e dar mais segurança para todos aí. A PRF trabalha aí com denúncias, né, para os transeuntes aqui da BR-364. Como que funciona? No caso de denúncias, quando acontece isso, a gente faz um trabalho depois mais minucioso, se surge alguma denúncia, para verificar se realmente é verdade aquela denúncia, né? Se tiver alguém souber de alguma coisa e quiser informar, basta ligar no 91 e aí o pessoal do comando passa para a gente e a gente faz a abordagem com mais precisão.